Bom, galera, hoje eu tô aqui com duas guitarras da SGT, do meu grande amigo Seis da Gima e alguns parceiros, né? Essas guitarras vão vir de fábrica com captadores DS Pickups, certo? Essa aqui com um trio de blues, né? E um plate bucker. Equipamento esse que serve para isolar o ruído dos captadores sem tirar o timbre característico de single de strato, que sinceramente, né, caras como Gilmour, Clapton se incomodaram muito com o ruído e passaram anos tentando retirar esse 60 cycle hum, né, é o ruído de 60 ciclos. E com o push-pull aqui dá pra gente ter a guitarra com som normal, né, com esse ruído, ou com o plate bucker acionado, que corta completamente o ruído. Também eu tô com essa tele, certo? Com dois captadores. E aqui vem um captador normal de single. Essa guitarra no push-pull aciona esse pickup do meio aqui, deixando ela com características até de strato em alguns momentos, certo? Thank you.
Bom, se gostou, dá um like, se inscreve no canal, compartilha em todas as suas redes sociais e manda para aquele seu amigo que tem pavor de ruído na guitarra, assim como eu. Até mais, galera.